Mai Govana e meus amigos Tolkien Talkers, e sejam bem-vindos a mais um vídeo! E aí, preparados pra gente continuar falando do melhor disco do Blind Guardian? Então quem não se inscreveu, já se inscreve no canal, e quem ainda não ativou o sininho, já ativa também para receber uma notificação toda vez que sair um vídeo novo do TT. Da última vez que eu gravei um TT falando do Blind, do Nightfall in the Middle-earth, eu tava tão empolgado que eu esqueci de um pequeno detalhe. Eu cheguei até a comentar, mas não passou disso. É que teve um monte de gente que pediu para falar desse disco. E nessa ânsia por trazer muito belo conteúdo para vós, eu acabei esquecendo de falar o nome dos Tolkien Talkers. Então lá vai! Adriano Mantovani, Catarina Oliveira, César Luiz Cabral, Danilo Melo, Denison, Everson Tenório, Fabrício Souza, Gabriel Carvalho, J. Claudino MS, Matheus Marcos, Nathan Henk, Rafael Oliveira, Ricardo Winter, o The Voice of the TT, Rodrigo Ferreira e Ryu Maicon. E agora que já resolvemos isso, eu queria agradecer todo mundo pela participação nos comentários no vídeo anterior. Galera, valeu pela participação, pelos debates, pelas sugestões de bandas, muito obrigado! E hoje a gente vai continuar falando das faixas do disco na ordem onde elas vão aparecendo no álbum. Por isso, se você perdeu o primeiro vídeo, a gente falou nele das duas primeiras, da introdução, que se chama War of Wrath, e da primeira música do disco, que é Into the Storm. Se você não viu e quer ver, corre lá, é o TT 318, e o link tá aqui embaixo na descrição do vídeo. Então vamos lá! A terceira faixa do disco é esta. Esse grito horripilante em meio ao som de vento tempestuoso é Lammoth, a terceira faixa do disco. Lammoth é o nome dessa região na costa de Beleriand. No Silmarillion, é dito que foi aí que ela o enredou em uma trama de laços que aderiam a ele para estrangulá-lo. Então Morgoth soltou um grito terrível que ecoou nas montanhas. E esse eco passou a habitar ali. Então é dito que quem desse um grito ali naquela região despertava os gritos do Senhor Sombrio. O legal desse interlúdio é que não tem nada demais, é um grito com ruído de vento. Só que é um grito com ruído de vento cheio de significado, por isso que é muito legal. Além de ser a continuação de Into the Storm. Olha o Blind sendo super criativo aí, gente! E na sequência desse interlúdio temos outra música. Essa música é uma das preferidas dos fãs da banda, tanto que o Blind toca ela em quase todos os shows. Quem curte já sabe qual é, então vamos lá, canta comigo! Nightfall, senhoras e senhores! E aí, vamos começar pelo refrão, então? Anoitecer rastejou, se esgueirou silenciosamente e mudou a todos nós. Aí repete. Anoitecer rastejou, se esgueirou silenciosamente e mudou a todos nós. E aí termina falando. Terras imortais jazem em agonia. Caramba, profundo, né? Impactante. Essa música fala sobre duas coisas, né? A primeira é a tristeza que os elfos sentiram quando as duas árvores foram destruídas em Valinor. E a segunda é o pesar que eles trazem no coração por causa de tudo o que aconteceu e por causa do exílio. Na primeira estrofe, canta-se sobre Niena, dizendo que ela chorou em inundações de lágrimas depois que nenhum sinal de vida tremulou.
esse sinal de vida que tremula, que não tremulou, etc., com certeza é sobre Laurelin e Telperion, as duas árvores, né, que já tinham sido sugadas até a morte pelo Ungoliant. E isso cria uma desesperança nos habitantes de Valinor, de Aman, porque eles têm certeza, a partir daí, de que essa luz, ela se foi para sempre. Aí na letra, é como se os elfos estivessem falando isso pros Valar, meio indignados, meio tristes. E logo depois, eles descobrem que o primeiro sangue foi derramado em Aman, quando Morgoth mata o rei dos Noldor, Finwë. Aí a letra traz um pedaço do que poderia ter sido ali o discurso do Fëanor, né, quando ele falou para os Noldor em Tirion. Ele pergunta ali para os elfos, né, quanto tempo mais eles vão ter que ficar chorando no escuro, e diz que a bem-aventurança e a beleza não vão voltar mais. Aí ele começa a incitar os elfos, dizendo para eles darem adeus à tristeza e ao lamento, embora a estrada possa ser longa e dura. Essa parte dá a entender que é aí que o Fëanor começa a propor, né, para os Noldor abandonarem Aman e irem para a Terra-média. Logo ele já fala que eles devem então proferir um juramento em nome do Um. Lembram que eu falei sobre o Um lá no TT318? Que não pode ser quebrado até o fim do mundo. E para saber qual foi o juramento que Fëanor proferiu junto com seus filhos, assistam ao TT Audiodrama número 2, o link está aqui embaixo. Aí vem uma estrofe interessante, apenas imaginando como eu ainda posso ouvir essas vozes dentro. E depois, a condenação ou o destino dos Noldor se aproximava. Aqui parece que é o Maglor que está dizendo essas palavras. Vocês lembram que no outro TT eu comentei que o Hans Kirsch, o vocalista do Blind, teria dito que seria o Maglor quem estaria cantando, né, essas músicas? Teria sido ele quem compôs? Então aí parece que mesmo depois de que tudo isso já tinha acontecido, que ele estava ali naquele momento já compondo as músicas, escrevendo e tal, aquilo ainda ressoava dentro dele. Demais, né? Depois disso, o Maglor continua dizendo que as palavras "eu juro vingança" foram proferidas pelo Rei Banido, ou seja, o Fëanor. Então a partir daqui, desse momento da letra, os Noldor já foram banidos de Aman. Só que aí é como se um outro personagem entrasse e dissesse algo. Na letra da música, inclusive, essa parte ela está entre aspas, ou seja, não é o Maglor que está falando. Valeriel, foi o que você disse. Então, seu juramento foi jurado em vão, mas livremente você veio, e livremente você partirá. Portanto, nunca confie nos ventos do norte, e nunca vire as costas para amigos. No Silmarillion, na hora que eles estão indo embora, é dito o seguinte. Então contemplaram subitamente uma figura sombria postada no alto de uma rocha, voltada para a costa. Alguns dizem que era o próprio Mandos e nenhum outro arauto menor de Manwë. E ouviram alta voz, solene e terrível, que ordenou que parassem e lhe dessem ouvido. Então todos se detiveram e ficaram imóveis. E de ponta a ponta das hostes dos Noldor, a voz se fez ouvir, anunciando a maldição e a profecia, que é chamada de Profecia do Norte e condenação dos Noldor. Muitas coisas previa em palavras obscuras, que os Noldor não entenderam, até que, de fato, os males lhes sobrevieram, mas todos ouviram a maldição pronunciada sobre aqueles que não ficassem nem buscassem o julgamento e o perdão dos Valar. Ai, mas por que você tá falando isso? O que isso tem a ver com a música? Então, é porque eu acho que na música, quem disse essas palavras foi o próprio Mandos. É como se os caras do Blind tivessem colocado um aviso pro Fëanor na boca dele depois dele ter proferido o juramento com os filhos. É tipo, cara, você tá jurando perseguir um Vala? Você tá ligado que você nunca vai derrotar um Vala? Seu juramento foi em vão. Mas se os elfos vieram porque eles quiseram, eles também podem ir embora porque eles querem. Mas eu, como sou seu amigo, vou te dar um último conselho. Não confie nos ventos do norte, não confie em Morgoth. Afinal, é ele que tá lá no norte da Terra-média quando Fëanor e os outros Noldor voltam pra lá. E nunca vire as costas pros amigos, ou seja, cara, pensa bem, a gente é seu amigo, a gente tá aqui.
Mas sabemos que o Fëanor não quis nem saber disso. E aí rola como que um pequeno diálogo entre o Mandos e o Fëanor. O Fëanor diz, eu sou o herdeiro do Alto Senhor. Tipo, eu sou filho do rei dos Noldor, cara. Você não tá falando com qualquer um, não, hein? E o Mandos responde falando sobre o Morgoth. É melhor você não confiar nele. O meu inimigo não é do seu tipo, não é da sua espécie. E aí ele diz, finalmente você poderá me seguir. Com isso, o Mandos está querendo dizer algo do tipo, cara, não adianta você querer peitar o meu inimigo, o Morgoth, na verdade o inimigo de todos os outros Valar, né, não só do Mandos. Se você fizer isso, você finalmente poderá me seguir, ou seja, você vai lá para as minhas mansões, você vai... Aí, antes de ir pro último refrão, rola um adeus, ele disse. Como se o Fëanor realmente tivesse falado, olha, adeus, tchau, nem ligo pro que você tá me dando de conselho aí, cara, vou seguir meu rumo. Cara, que música, fala sério. Que letra. Da destruição das árvores até a partida dos Noldor, com participação especial do Mandos e tudo mais. Não é à toa que essa é uma das músicas preferidas do Blind e do público, vai. E depois de Nightfall, vem outro interlúdio, The Minstrel. É uma música bem curtinha, tem uns 30 segundos, e ela tá lá para servir de pausa na grande história que está sendo contada. O tal do Minstrel, ou Menestrel em português, é o Maglor, né? O bardo tal. Imagina uma daquelas cenas da Idade Média onde o menestrel ou o bardo tá cantando uma história. Aí ele faz uma pausa ali na música para quebrar o ritmo, só para ver a cara das pessoas. Pronto, foi isso que o Blind fez com essa música pequenininha. É genial, bicho! É genial! Principalmente porque o ritmo alucinante, empolgante, contagiante vai continuar na próxima música, que é outra das preferidas do público. E da qual vamos falar apenas no próximo TT! Então, se você gostou desse vídeo, dá um like! E clica no sininho para receber as notificações toda vez que sair um vídeo novo no canal. Se você quer ajudar a gente, torne-se um padrinho ou uma madrinha do TT. O link tá aqui embaixo na descrição do vídeo. Ou então, se você quiser comprar algum livro pela Amazon, compra pelos links do TT. O link também tá aqui embaixo. Sigam a gente no Twitter, no Instagram, no Facebook. Participem do Dragão Verde, nosso grupo de discussões lá no Facebook. E sigam os nossos parceiros. Os links deles estão todos aqui. Eu gostei muito de apresentar esse TT para vocês. Muito obrigado pela paciência e pela audiência. Até mais, Inovair! Come on!